Tomamos a liderança. Franco atirador, pra baixo! Avante, aguardando ordens. Modificando. Tomamos o controle. Atingido. Passamos à frente. Pra baixo. Atirador eliminado. Avance. Franco atirador, pra baixo. Você vai ficar bem. Perdemos a batalha. Ele já era. Sem munição. Vamos, vamos! Pra baixo! Alvo eliminado. Vante em espera. Aviso, vante inimigo a caminho. Perdemos o controle. Franco atirador eliminado!